Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim. Sejam bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Gabriela Maia. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, dê seu joinha, curte, dê seu like, comenta, ok, meus amores? Hoje eu tô aqui para falar sobre a segunda lua cheia no signo de Aquário, ok? A primeira lua cheia foi no dia 23 de julho de 2021. Essa é o complemento da primeira lua cheia, ok? Essa que vai acontecer amanhã. Amanhã não, né? Daqui a pouco, mas 9 horas da manhã, né? Porque já passou de meia-noite, já é 2 e alguma coisa, não sei meio. O horário, não sei muito bem o horário, mas às 9 horas da manhã, né? Que vamos entrar na lua cheia no signo de Aquário, ok? A segunda lua cheia que está ocorrendo no signo de Aquário, só que ela está acontecendo no finalzinho no signo de Aquário. Já tem um vídeo, já coloquei um vídeo para vocês sobre a primeira lua cheia no signo de Aquário, que foi no dia 23 de julho, ok? No dia 20, 2021. A primeira lua cheia em Aquário estava na lunação de Câncer, e agora nós estamos na lunação de Leão. Nós temos o casamento de Sol e Lua, que ocorreu no signo de Leão. A Lua já caminhou por todos os signos. Finalmente chegou, aonde acontece uma oposição exata entre Lua e Sol. Se vocês repararem, a primeira Lua cheia ela aconteceu com ascendente em Áries. Essa segunda Lua cheia está acontecendo com ascendente em Libra. O que podemos entender dessa segunda lua cheia acontecendo no signo de Aquário? Essa lua cheia é o complemento. Ela é o encaixe dos assuntos que começaram na última lua cheia que aconteceu no dia 23 de julho de 2021. Ok, meus amores? O que aconteceu nesse período do dia 23 de julho de 2021? Provavelmente vai ser solucionado agora no dia 22 de agosto de 2021. Essa lua cheia vai acontecer no domingo. No domingo, às 9 horas e 1 minuto. Vale a pena você lembrar qual foram os assuntos que vocês estavam tratando quando aconteceu na lunação de Câncer. E agora com a lunação em Leão. Lembrando que agora que a Lua vai fazer essa oposição para o Sol está em Leão. Os eixos, eles estão entrando nos eixos. Essas energias dos eixos está entrando em harmonia, em equilíbrio. Então, a próxima Lua cheia vai acontecer no Sol, no signo de Virgem. E a lua cheia vai acontecer com a lua no signo de Peixes, o oposto complementar de Câncer. O oposto complementar de Câncer é Capricórnio e não Aquário. Então, o eixo ele não fica bem equilibrado com os assuntos que nós estamos trabalhando, ok? Quando a lunação de Câncer, quando chega no seu cume, está de certa forma, está sendo transbordado às energias aquarianas, que não tem tanta afinidade com a energia canceriana. Já o signo de Capricórnio, signo oposto e complementar, eles se complementam. Além disso, nós temos esse oposto complementar acontecendo com os ascendentes,
E quando nós temos o complemento de algo, simboliza que nós teríamos um caminho traçado. E agora, nós precisamos do segundo caminho, traçado para completar o ciclo. Essa lua cheia em Aquário é uma lua cheia de completude, de solução, de mostrar alguma coisa, de revelar uma coisa, de trazer uma expansão de consciência para alguma coisa. Essa expansão de consciência, ela está muito forte, porque nós temos uma conjunção dessa lua cheia transbordando em Aquário com Júpiter. E Júpiter é o planeta de expansão. É o planeta que aumenta, que cresce tudo aquilo que toca. A lua fala sobre das nossas emoções, sobre os nossos sentimentos, as nossas relações de forma como nutrimos, como fomos nutridos. Fala do arquétipo da mãe, aquela pessoa que cuidou da gente. Só que nós estamos falando de uma lua aquariana. A lua aquariana, ela tira aquela família tradicional que nós temos, aquele núcleo familiar, ela transforma humanidade na nossa família. Essa lua cheia, ela vai ajudar nós expandirmos a consciência relacionada ao senso de família. Nós fazemos parte de um planeta e dentro desse planeta todos nós vivemos, compartilhamos o ar que respiramos, o sol que nos aquece, as águas que matam nossa sede, os recursos naturais que a natureza nos dá. Tudo aqui é compartilhado e tudo é dado gratuitamente. Você não paga para ter o brilho do sol, a luz do sol. Você não precisa pagar para respirar. Você não precisa. Você pode desfrutar do mar, das cachoeiras. Esse planeta é o nosso lar. E nós estamos compartilhando a essa lua cheia em, de certa forma, essa lua cheia, de certa forma, cutucar a gente. Essa lua cheia, de certa forma, ela vem cutucar a gente. Ok, meus amores? Vocês têm uma noção de que as pessoas do outro lado do mundo também são os nossos irmãos? Será que vocês têm essa noção? Será que vocês percebem isso? Nós estamos falando de uma lua cheia humanitária, meus amores. Devemos cuidar de todos que estão ao nosso redor. Nós temos que ter mais empatia. É o que está faltando nesse planeta, é empatia. Um cuidar do outro. E essa lua cheia em Aquário é uma lua humanitária. É uma lua que devemos não pensar só em nós, mas devemos pensar em todos desse planeta. Poder ajudar todos desse planeta. Ok, meus amores? Queria que vocês parassem e pensassem um pouco. Porque o nosso planeta, ele está tendo uma transformação muito grande. Uma mutação muito grande. Uma modificação muito grande. E devemos pensar muito nisso. Não olhar só para a nossa vida. Não olhar só para o nosso umbigo. É pensar e tentar ajudar o próximo. Pensar e ajudar também as outras pessoas. O nosso planeta precisa mais de empatia. Ok, meus amores? Se vocês gostaram do vídeo, dê seu like, curte, comenta, dê seu joinha. Ok, meus amores? Amanhã estarei de volta falando mais sobre os aspectos astrológicos. Ok? Por hoje é só. Beijo no coração de cada um de vocês.
amo todos vocês de todo o meu coração, ok? Beijinho, beijinho e tchau, tchau.